Delcinho vai para a cobrança, o time do Vasco volta inteiro para a marcação na sua área, exceção de Bebeto. Menos Ricardo e Adilson, todos do São Paulo por lá, o toque! Acácio vai ali no pé da trave outra vez, a bola ronda o gol do Vasco. Paulo César discute com Acácio, o jogador do São Paulo se desespera. Olha só a cobrança do Delcinho. Vem bola na área de novo, pressão total do São Paulo. Por duas vezes o Ney meteu a cabeça, o Acácio não deixou. Marco Aurélio agora tirou. Neto bota pra frente, Luiz Carlos. Acácio deixa sair, é tiro de meta. 1990, 25 anos da Rede Globo. A Globo 90 é nota 100. Ultra Lar e Lazer, mais afinidade com você. Todo mundo pressiona o juiz e eu estou vendo o Arnaldo César Coelho aqui do meu lado dando risada. Porque passamos dos 40, 1 a 0 o Vasco. Acho que ele está sentindo um certo alívio, porque eu queria tudo na vida, mesmo ser juiz nessa hora. Ser apto essa hora de jeito nenhum. Aí o São Paulo se segura com o Flávio. Nelsinho bota para cima. Bebeto briga por ela. Zé do Carmo passa em branco, a sobra de William. O lançamento é para Bebeto lá na ponta esquerda. Ele insiste na jogada, leva a marcação, acaba empurrando. O juiz que é apenas lateral para o São Paulo. O Gilmar sai jogando. Movimenta para Adilson. Você viu que nós já passamos dos 40 minutos para os 5 finais e mais os acréscimos do Wilson Carlos dos Santos. São Paulo parte para tudo. O Vasco se segura. Luiz Carlos chuta, não acha nada, acha as pernas de Nelsinho. Os dois se estranham e o Luiz Carlos já tomou cartão amarelo no jogo. Neto no lançamento. Era o Sorato na briga ali. O Luiz Carlos estava mais atrás. Aí Bobô tocou para o meio. Chega Mazinho para tirar. Adilson. Flávio bobeou, perdeu. Três do Vasco contra um do São Paulo. Lá vem o Vasco. Bismarck, Bebeto está livre do outro lado, pediu, ele bateu direto, Gilmar ia caçando o frango. E o Bebeto se desespera porque ficou livre o tempo todo esperando o passe. Olha o replay aí, estava o Bebeto livre lá no meio, Gilmar deixou ele escapulir para sua sorte, foi para fora, escanteio. Eram três do Vasco contra um do São Paulo. Dessa vez foi o Bismarck que foi fominha. Realmente era tocar para o Bebeto e sair para comemorar o título. O Vasco tem a cobrança do escanteio pela direita do seu ataque. 42 minutos, segundo tempo, 1 a 0 Vasco no Morumbi. William bate curta, Bismarck domina, volta para William, atrás para Boiadeiro, mais atrás ainda para Luiz Carlos. O Quinhones já se posiciona lá atrás para receber a bola. O Luiz Carlos volta no Quinhones. Ele vai esperar para gastar o tempo. O Vasco administra a vantagem. A Cássio fica com ela. 42:30. 2 minutos e meio. Mais os acréscimos de Wilson Carlos dos Santos. O Vasco quer o título neste primeiro jogo. O São Paulo quer o milagre de conseguir alguma coisa para levar a decisão ao Maracanã. A torcida do Vasco começa a se assanhar. Agita as suas bandeiras. Grita, plenos pulmões. O São Paulo acredita e tenta puxar o time à frente. Lá vem Raí. Rasgou com ele Zé do Carmo. Outra vez é lateral São Paulo, 43 minutos. Vai tomando o cartão amarelo Zé do Carmo e se o São Paulo empata o jogo, Zé do Carmo está fora. É o terceiro cartão amarelo do Zé do Carmo. Paulo César. Lá vem São Paulo. Vem buscar Zé do Carmo à sua frente. Pisou na bola, o jogador do São Paulo perdeu. Paralisa Zé do Carmo. O Wilson Carlos. Está paralisando ali o jogo. Ele se equivocou. O rapaz pisou na bola e ele marcou a falta. Eu sei que eu tivesse enxergado errado aqui. Lá vem São Paulo. O Vasco aperta na marcação. Mazinho. Sai com a bola dominada. Pisa na bola. Se atrapalha. Bismarck dá um bico e isola.
Vamos passando dos 44 no segundo tempo. 1 a 0 para o Vasco. Mas não tem nada decidido não. O São Paulo pressiona, o São Paulo continua no ataque. São Paulo é chamado clube da fé, Galvão. A torcida do Vasco começa o grito de é campeão, mas ainda tímido. Olha a bola na área. Marco Aurélio sobe. O São Paulo aperta. Ricardo bate. Quinhones vai subir. Mete a cabeça nela. Olha só a bola que jogaram ali para cima. Outra vez o Vasco faz o corte. Adilson. O Acácio pede a marcação na bola. Não quer a falta. Ricardo começa de novo. Passou errado. Outra vez 3 contra 1. Aí Bebeto. O William partiu, passe muito forte, Gilmar sai do gol para evitar e toca de lado. Outra vez a lateral para o Vasco e outra vez o Vasco teve 3 contra 1 e não soube aproveitar. Passamos de 45, estamos nos acréscimos de Wilson Carlos dos Santos. O Vasco quer o título, o São Paulo se desespera na tentativa de um gol de empate. Aí o Vasco prende bem a bola no ataque, gasta o tempo. 45 e 20, olha o lançamento para Mazinho, tenta o cruzamento para Bebeto, a bola sai. É tiro de meta para o São Paulo. Tem toda a pressa Gilmar. 45 e 35, Bismarck faz a falta em cima do Ney. Lá vem São Paulo, Paulo César, boiadeiro vai nela. Briga por ela, sobra de Adilson. 45 e 50, o lançamento para a área. Toque de cabeça, lá vai Quinhones, de qualquer maneira para tirar. Bismarck briga no meio. Wilson Carlos apita, paralisa, marca a falta. Diz que não, diz que ela é para o Vasco. O Arnaldo diz com a cabeça que ele está certo. A torcida do Vasco deita e rola nas arquibancadas do Morumbi. Parece que os jogadores estavam certos, queriam um jogo fora do Rio. O São Paulo, o Vasco vem ganhando todas fora do Rio. A torcida acreditou e marcou presença no Morumbi. O Vasco, que não é campeão brasileiro desde 1974. 15 anos depois, o Vasco se aproxima do título. Mas o São Paulo ainda acredita. 46 e 35. Zé do Carmo na marcação. Paulo César bota na frente. Quinhones. Tocou para Boiadeiro. Lá vem o Vasco no contra-ataque. O lançamento para Bebeto está impedido. Nós vamos chegar aos 47. Depois tem aqui mais 30 segundos daquela paralisação. Depois é por conta do juiz. Zé do Carmo veio ali com o pé na cabeça do jogador do São Paulo. 47 minutos, mais 6 segundos. 7, 8, 9, 47 e 10. Haja coração porque a bola vai na área do Vasco. O torcedor do São Paulo para empurrar em direção ao gol. O do Vasco para tirar de lá de qualquer maneira. Passamos já algum tempo dos 47. Delcinho vai para a cobrança. Olha a bola na área. Todo mundo sobe. O toque, ela passa por sobre o gol de Acácio. Ali a briga para pegar a bola. O Wilson Carlos está dando escanteio. Os jogadores do Vasco querem o final. Eu disse que ia ser dramático. Eu disse que ia ser demais. Vem bola na área de novo. Todo mundo na área para ver o que acontece. A cobrança vem fraca por baixo, outro corte. É outro escanteio se o Wilson Carlos quiser, né? Vamos chegar a 48. É, e ele já fez sinal para o Marco Antônio Boiadeiro que vai mandar cobrar mais uma vez. 48 no segundo tempo. Vem bola na área de novo. Acácio subiu, tocou nela. Wilson Carlos dá a falta, não é final de jogo não. Ele dá ali a falta em cima do Acácio. Tenho a impressão que ele vai acabar depois da cobrança. E vale lembrar que o Vasco com o título perde o seu técnico. Nelson, Nelson Rosa Martins não dirige mais o Vasco após o jogo de hoje. É lógico se confirmar o resultado. Mas pode deixar o clube como campeão, quer mais que isso? Agora sim, a torcida do Vasco explode no grito de é campeão, vamos nos aproximando dos 49, acabou! Vasco da Gama, campeão brasileiro de 1989, você torcedor do Vasco, no Rio de Janeiro, em todo o Brasil,
vá curtindo o hino do seu clube. Vá se abraçando aquele torcedor que estiver a seu lado. Pode abrir os braços e gritar em pleno pulmões. Ah, o Vasco é o grande campeão de 1989. A vitória fora de casa. Nelsinho é carregado pelos jogadores. A galera faz a festa em São Paulo. No Rio a festa começa com os torcedores do Vasco. Sem nenhuma dúvida, partido para São Januário. Em todo o Brasil, você que gosta do Vasco também pode comemorar. Porque com justiça, porque foi no campo do aniversário. O Vasco soube encarar, soube partir para cima.